tudo começou na longa guerra entre os Aesir e Vanir. Antes disso, os Aesir venciam facilmente, mas os Vanir se mostraram em pé de igualdade, causando um estrago enorme. Os dois lados sofreram perdas tremendas, e para falar a verdade, para muitos de nós, a guerra não era mais divertida, mas sim um desperdício sem sentido. Ou eu te conto essa história depois. Ah, Fafnir. Sempre quis saber o que houve com ele. Espera, Fafnir? Tipo, o do depósito do Fafnir? O próprio. Mas o Sindri disse que ele era um anão. Ele era! E agora é um dragão. A vida é engraçada, né? Tá correntado. Podemos ficar de olho em altares vinculativos pra libertar o pobre coitado, né, rapazes? Nunca vi um desses antes. Parece que eles saíram direto de Hel. Virou um dragão, Mimir. Ah, ele não é meu amigo. Esse pentelho era incômodo constante para os Aesir e Vanir. Por que libertá-lo? Eu sei o que tô falando, cara. Ninguém merece ficar preso assim. Nem o anãozinho ganancioso que virou dragão. Olha aqui, garoto. Bom saber. Atrás!
foi bom, né? Aceitável. Você não respondeu ao garoto, cabeça. Como esse anão se tornou um dragão? Bom, não tenho certeza. Mas acho que sua tendência a roubar artefatos mágicos tem a ver com isso. Deve ter roubado alguma joia da deusa Vanir errada. Tinha pernas. Sua coisinha chata. Você está livre. Bom, virar dragão não mudou a personalidade dele.